Muito legal. Vou deixar meu like. Muito obrigada, HBO Max. Muito, muito, muito obrigada, HBO Max, por nos dar este mimo no primeiro dia do ano, né? No Dia Mundial da Paz. Paz para nós com Harry Potter. Fala, pessoas. Se você não me conhece, sou a Marielle e estou aqui para fazer esta reação um pouco diferente. Eu sei que quinta-feira é dia de reação, mas como eu fiquei sumida por uma semana, por motivos de tirar uma semana sabática, porque eu tava com dor de cabeça, eu estava com sinusite atacada, na verdade, e foi meu aniversário naquela semana, então eu tirei uma semana para analisar a minha vida e eu fui jogar Assassin's Creed Valhalla. Essa foi a minha análise. Então eu fiquei extremamente imersa, né? No jogo, e não fiz nada semana passada, mas saiu uma reação minha de The Warning, Dust to Dust. Se você gosta de hockey de qualidade, assista essas meninas, porque elas são incríveis. E hoje saiu, sim, hoje, espero postar isso hoje, mas saiu um trailer da HBO Max, um oficial teaser de Harry Potter. Potter 20th Anniversary Return. A luz está atrapalhando. Return to Hogwarts. É um trailer que, pelo jeito, para comemorar os 20 anos. Meus amigos, faz 20 anos que Harry Potter saiu. Nos cinemas. Isso sem contar os livros, tá? Os livros foi antes. Então, 20 anos, estamos em 2021. Em 2001, eu lembro que eu fui no cinema. Sim, eu fui no cinema assistir Harry Potter. Eu fui assistir o Harry Potter e a Pedra Filosofal. E eu fui assistir Harry Potter e a Câmara Secreta. Depois eu não fui mais no cinema. Assisti Harry Potter, na verdade. Porque acabou saindo... Ah, tá, eu lembro. Foi um período... que meu esposo começou a fazer faculdade, e aí ele não tinha tempo, e acabou que ficamos muitos anos sem ver filmes no cinema. E agora, depois de faz alguns anos, já que retornamos, e graças a Deus, estou podendo novamente ir aos cinemas. Sim, eu fui assistir, o último que eu fui assistir foi Eternos. Se você não assistiu Eternos, manda crítica para aquele lugar e assista Eternos. Velho, é um filme lindo. Não simplesmente pela história, mas pela fotografia que a Chloe Zhao fez. O filme é lindo. Então, se você gosta de super-heróis, essas coisas, vá assistir Eternos. Ou então assista Duna, que também é incrível. Também fui assistir Duna e é maravilhoso. Mas neste vídeo, estamos falando de Harry Potter. E a HBO lançou esse teaser de comemoração de 20 anos. Então, eu vou assistir aqui com vocês e vou ficar um pouco nostálgica com os filmes de Harry Potter, porque... magníficos. São parte de uma geração, né? Uma geração de filmes, assim, que... incríveis da DC. Alguma coisa... DC não, mentira, da Warner Brothers. Alguma coisa que a Warner faz, assim... A Warner consegue me cativar, porque ela faz bastante coisas boas. Inclusive o Duna, ou então o Senhor dos Anéis, Harry Potter... eles têm as coisas da DC, mas nesses daí eles conseguem dar uma... Enfim, se você puder, deixe seu like, se inscreve no canal e toque o sininho das notificações para receber minhas próximas atividades e me dá aquela forcinha, porque estou seguindo os meus 1000 inscritos. Beleza, pessoas? Então, bora assistir a este teaser de 20º aniversário de Harry Potter nos cinemas, tá? Nos filmes. Vamos nessa. Mysterious thing, time. When in doubt, I find retracing my steps to be a wise place to begin. We've all got both light and dark inside us. Yang Ying. Toda bondade tem maldade, toda maldade tem um pouco de bondade. É básico isso. First time ever. What matters is the part we choose to act on. That's who we really are. Eles vão fazer uma reunião.
É isso que eu entendi? Isso, cara! Eles vão fazer uma reunião dia 1º de janeiro, né? Vai estar no HBO Max. Este reencontro, porque aqui é Daniel Radcliffe, Rupert Grint e Emma Watson, join filmmaker Chris Columbus and other esteemed cast members across all 8 Harry Potter films, and they travel back to Hogwarts for the first time to celebrate the anniversary of the franchise, the first film. Vai estar a galera ali para fazer uma reunião, praticamente. Cara, que legal! Uau, que da hora! Que da hora mesmo! Eles reuniram, conseguiram reunir a galera para fazer uma reunião contando coisas de bastidores e coisas do primeiro filme. Sabemos que terão pessoas que não vão estar, como o Dumbledore, que dos dois ou três primeiros filmes morreu, né? Infelizmente faleceu. Mas, pelo que. Acho que vai ser geral, porque tá ele é Rambo Han Carter, né? Que não apareceu em todos os filmes. E mais, cara, curti para um caramba. Cadê? Aqui tá mostrando a lista de galera. Aqui, cadê? Helena Bonham Carter, Robbie Coltrane, Ralph Fiennes, Gary Oldman, Imelda Staunton, Tom Felton, James Phelps, Oliver Phelps, os irmãos, né? Mark Williams, Bonnie Wright, Alfred Enoch, Matthew Lewis, Evanna Lynch, Chris Columbus, and many more. Ou seja, vai estar toda a galera de todos os filmes, dos 8 filmes, falando sobre Harry Potter. Incrível, cara. Eu fui assistir achando que era só uma propaganda dos filmes, alguma coisa. E é uma reunião do cast do Harry Potter. Muito legal. Vou deixar meu like. Muito obrigada, HBO Max. Muito, muito, muito obrigada, HBO Max, por nos dar este mimo no primeiro dia do ano, né? No Dia Mundial da Paz. Paz para nós com Harry Potter. Então, amei. Dê meu like. Se você puder, deixe seu like, se inscreve no canal e toque o sininho das notificações para receber minhas próximas atividades que estou arrumando aos mil inscritos. O que você espera? Você vai assistir a este especial da HBO Max sobre Harry Potter? Você é fã de Harry Potter? Cara, eu lembro que eu li Harry Potter. Depois que eu vi os dois primeiros filmes, eu não tinha lido. E aí eu decidi comprar o box. Eu comprei o box do Harry Potter e eu me negava a ir assistir os filmes antes de terminar todos os livros. Foi um dos grandes motivos também da gente não ter ido assistir, porque eu queria ler e aí eu meio que me arrependi, viu? Na boa, se você leu, você sabe do que eu tô falando. Os filmes são magníficos, tá? São uma das melhores adaptações de livros, assim, que é difícil você achar, porque adaptação de livro é algo muito complexo. Você sempre perde. Já viu aquela imagem que pega o livro e faz uma imagem de um DVD? É isso. Livros sempre tem um pouco a mais, tem coisas assim que eu queria ter assistido no, nas telas, por exemplo. Eu não lembro qual livro que é, se era o segundo ou o terceiro, que eu não, no primeiro, eu não lembro. Eu sei que o Harry ele é convidado pelos fantasmas para ir numa festa de fantasmas, cara. Sabe aqueles fantasmas que ficavam no, no, no em Hogwarts? Eles deram uma festa. E o Harry foi convidado, e ele foi, e eu fiquei esperando aquilo e não aconteceu. Enfim, o que você espera de Harry Potter 20th Anniversary Return to Hogwarts? Essa reunião que eles fizeram. Você leu Harry Potter? Você leu e assistiu? Só leu, só assistiu? Você é fã? Conta aqui pra mim. Vamos conversar sobre Harry Potter. Eu sou. Quando eu fiz o teste. Eu sou Corvinal. Eu sou Corvinal. Fazer o quê? Podia ser Gryffindor. Mas não, sou Corvinal. Corvinal. E você, de qual casa? Você é tão fanático que você foi fazer o teste? Coloca aqui embaixo pra gente conversar sobre Harry Potter. E uma franquia magnífica que eu adoro de paixão. Beleza, pessoas? A gente se vê nos próximos vídeos. E bora, Corvinal.
Tchau.